aí, galera? E aí, galera? Mais um vídeo aí, galera. Hoje vamos fazer a fogueira, deixar ela pronta para o dia 12. Tacar fogo nela, assar milho, fazer várias coisas, galera. Aí desde já, galera, agradeço quem tá chegando agora no canal, quem já tá inscrito já, forte abraço. Tamo junto, galera. Se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo, deixa o like, comenta, que eu tô respondendo comentário de todo mundo. Tamo junto aí, galera. Vou mostrar a vocês aqui agora nós carregando a lenha. Olha a lenha ali atrás. Olha a lenha lá atrás. Pra lá pra dentro pra fazer a fogueira. Deixa o like, nega. Deixa o like. Compartilha. Compartilha. Tamo junto. Né? Olha aí, galera. As lenhas aí, galera. Os meninos aqui, ó. Não! Os meninos aqui vão ajudar eu a carregar para levar lá para dentro. Bora. Por que tu não leva trem? Mostrar aqui, galera, a área a vocês aqui onde vou fazer a fogueira. Aqui, ó, galera. Fechado, no lugar fechado. Aqui, ó. Só uma fogueirinha simples aqui. Para quando chegar num dia, assar um milhinho, uma carninha se quiser na fogueira. Tá entendendo? Aí vou fazer aqui, ó, nesse lugar aqui. Fazer aqui a fogueira. Vou fazer uma fogueira muito grande também não, para não... Mas aqui tá bom demais, ó. Ficar com a família. Show de bola, galera. Acompanha aí nós carregando as lenhas e começar a fazer essa fogueira. Valeu? Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta de Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta de Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor, relembro, Deus, das glórias cintilantes que o meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta de Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta de Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Porque Ele vive, posso crer no amanhã. Temor não há, mas eu bem sei que a minha vida está nas mãos de meu Jesus, que vive está.
fogueirinha pequena. Olha aí, nega. Toma. É uma fogueirinha pequena, galera. Só pra não passar em branco. Senhor meu Deus, quando eu maravilhado contemplo a tua imensa criação, a terra e o mar e o céu tão estrelado me vem falar da tua perfeição. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Quando as estrelas tão de mim distante vejo a brilhar com vivo esplendor, relembro, Deus, das glórias cintilantes que o meu Jesus deixou por meu amor. Então minha alma canta a ti, Senhor, grandioso és tu, grandioso és tu. Então minha alma canta a ti, Senhor. Galera, porque se fosse no lado de fora, tem que fazer assim. Se fosse no lado de fora, eu ia botar um pau aqui, ó. Um pau para subir aqui, para escurar aqui. E outro aqui, ó. Aí prendia ela. Mas como aqui é chão de concreto, aí tem que deixar solto mesmo. Aí vou mostrar vocês aqui de mais perto como ficou a frente. Olha aí, galera. Tem uma varridinha aqui. Vou deixar limpo daqui a pouco. E aí como ficou a fogueira. Tem gente que faz fogueira e bota fogo por cima, de cima para baixo. Já eu não, eu boto fogo de baixo para cima. Aí como ela ficou. Será que dá para assar umas 2 espigas de milho, galera, nesse fogo, depois nessas lenhas aí, depois que tiver
pegando fogo. Vou preparar até o espeto aqui para assar bastante milho. Beleza, agora é esperar o dia da fogueira queimar. Apesar que é de noite, né? Mas tem as lâmpadas aqui. Eu filmo aqui assando milho, botando fogo nela. E show de bola, galera. Pra vocês verem. Beleza? Aí é que nem eu falei, galera. Aqui é só entre família. Família minha aqui em casa mesmo. Fica aqui assando uma carninha. Um milhozinho. E show de bola. Só a família mesmo. Fechado aqui, ó. Sem aglomeração. E é isso aí, galera. Beleza? E aí, galera. O vídeo de hoje foi esse aí, galera. Fogueirinha aí. Pronto, ó. Agora é só esperar o dia. Se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo. Deixa o like. Comenta aí, galera. Aos pouquinhos a família tá crescendo. Um forte abraço aí pra vocês. Valeu. Tamo junto.